Tudo bem com vocês? A nossa conversa de hoje é sobre uma notícia recente. Em abril de 2000, há exatos 20 anos atrás, um pesquisador americano chamado Craig Venter havia anunciado que 99% do genoma humano teve a sua sequência descoberta, ou seja, temos fechado o sequenciamento de 99% do nosso genoma. Quais são os impactos que esses 20 anos de genoma humano completo nos trouxeram? Muitos avanços, conhecimento sobre alterações e associações com doenças e uma melhor compreensão da biologia de diversos processos que envolvem a nossa espécie e mesmo de outros animais que também tiveram seus genomas sequenciados, certo? Nós já sabemos como o DNA é sequenciado, caso vocês precisem, podem relembrar aqui no vídeo que está indicado nesse card. Só que nós precisamos lembrar que essas tecnologias de sequenciamento nos propiciam pequenas leituras, ou seja, eu não sequencio o genoma de uma vez toda. Eu sequencio apenas pequenos trechinhos do mesmo. Eu tenho um grande problema. Problema em montar esse quebra-cabeças. Assim sendo, além de uma grande promessa, que obviamente foi reduzida um pouco, porque percebemos que só conhecer a sequência do DNA não bastava, nós precisávamos compreender como essa sequência é utilizada na produção e, melhor, quando é utilizada e em quais condições, mas mesmo assim, o sequenciamento nos trouxe diversos avanços na área da biotecnologia e na área da saúde, especialmente quando nós estamos falando do genoma humano em particular. Certo? Então, a ideia toda nossa era simplesmente começar aqui. Eu queria a minha sequência-alvo, que está aqui em cima, eu quero conhecer a sequência do meu genoma. Sequencio vários pedacinhos do mesmo e simplesmente monto esses pedacinhos, monto esse grande quebra-cabeças que nós temos aqui ao lado. Certo? Só que esse quebra-cabeças aqui ao lado que nós estamos vendo, ele já é um pouco complexo, né? Porque a foto original é de um arco-íris de cores. Então, você tem tons e nuances ali, algumas regiões meio repetitivas. Se a gente pensar de baixo para cima, tem regiões que são meio parecidas e iguais e que já por si só dificultariam a montagem, certo? E se eu fizesse isso aqui? Ou seja, retirasse completamente a informação que eu tenho original. Ou seja, eu te dou uma pilha de peças do quebra-cabeça aqui embaixo, mas sem a foto do quebra-cabeças final. Ou seja, no final das contas, você praticamente tem que ainda adivinhar qual é a imagem final a ser montada. Esse era o grande desafio dos processos de sequenciamento de genoma. Nós tínhamos várias sequências pequenas em relação ao tamanho total do genoma, e mais, nós não conhecíamos o genoma completo. Era a primeira vez que ele estava sendo sequenciado. Então, diversas abordagens foram aplicadas justamente para conseguirmos desviar e completar essa difícil tarefa. Para conseguirmos vencer esse desafio, uma estratégia proposta foi o sequenciamento em shotgun. Shotgun é o nome de escopeta em inglês. A escopeta, quando ela dá um tiro, o projétil se divide em vários projéteis, ou seja, você espalha esse alvo e atinge uma região muito maior. Você tem uma explosão aqui, como percebido, que separa vários projéteis menores. Foi feito mais ou menos a mesma ideia com o nosso genoma. Então pensem assim: nós temos aqui o DNA genômico íntegro, intacto, com todo o nosso genoma completo. O próximo passo é utilizar alguma estratégia, seja ela química, física, por exemplo, sonicação, enzimas de restrição, qualquer estratégia que vá fragmentar essa nossa molécula de DNA. Então, a partir de agora, eu tenho diversos fragmentos de tamanhos reduzidos. Esses fragmentos de tamanhos reduzidos, então, podem ser separados em uma eletroforese. Ao separarmos por tamanho, ou seja, aqui em cima eu tenho fragmentos maiores e aqui eu tenho fragmentos menores de DNA, eu posso simplesmente vir aqui e escolher um tamanho específico, fazendo um corte nesse gel. Então, ao cortar esse gel, separando um pequeno trecho dele que tem um tamanho conhecido, eu posso utilizar vetores bacterianos de DNA, onde esses pequenos fragmentos são inseridos. Então, agora eu tenho uma molécula de DNA que eu conheço muito bem, e ao conhecer muito bem essa molécula, eu consigo inserir um pequeno trecho na mesma. Cada um desses vetores distintos são colocados em uma bactéria, em bactérias que são fisicamente separadas. Cada uma delas vai ser um pontinho crescendo numa placa de Petri no laboratório. Aí eu vou sequenciar apenas a região desconhecida desse nosso DNA plasmidial, desse nosso vetor aqui utilizado, que está presente na bactéria, ao invés de ter que sequenciar todo o genoma de uma vez. De pedacinho em pedacinho, eu vou continuando o meu sequenciamento. Qual é a ideia? Usando as regiões que eu conheço do meu vetor. Ou seja, eu consigo desenhar oligonucleotídeos que vão sequenciar a parte desconhecida e produzir diversos e diversos resultados de sequenciamento, como por exemplo esses aqui do método de Sanger.
conhecendo isso, eu posso utilizar agora uma estratégia computacional para ir montando esse quebra-cabeça, que eu não tenho a foto final, e ao terminar essa montagem, finalmente eu terei o genoma completo estabelecido. Mesmo na estratégia de shotgun, nós temos duas abordagens. Uma que é um shotgun direto, e outra que é o shotgun convencional, que foi a primeira a ser utilizada. Certo? Vamos começar pela estratégia que se mostrou mais eficaz em última instância. Nessa estratégia, nós pegamos o nosso genoma original, sejam ele vários cromossomos ou um cromossomo só, e vamos fazer o trabalho de fracionamento, como já comentado. Ou seja, eu vou quebrar esse DNA em vários pedaços de pequeno tamanho. Esses pedaços de pequeno tamanho, então, vão ser sequenciados individualmente, e depois alguém que se vire utilizando uma ferramenta de bioinformática para conseguir montar esse quebra-cabeça completo com todas as peças dele do zero. A ideia de shotgun hierárquico, ela varia um pouco nesse processo. Nós, novamente, começamos com o nosso genoma completo e íntegro, mas primeiro nós vamos fazer grandes cortes no mesmo. Ou seja, pensando no nosso quebra-cabeça, é como se eu dividisse ele em quatro pedaços. O canto superior direito, superior esquerdo, inferior direito, inferior esquerdo. Já temos quatro grandes pedaços. E aí sim, nesses pedaços, nós fazemos shotgun hierárquico. Ou seja, eu sei que esses, eu não sei a figura final que esses pedaços aqui montam, mas sei que eles vieram deste pedaço aqui de cima. A mesma coisa para os subsequentes. Aí procedemos da mesma forma, fazemos o sequenciamento e realizamos a montagem, que fica um pouco mais facilitada, porque eu simplesmente não preciso montar as peças deste pedaço do quebra-cabeças com este pedaço aqui. Então, se por acaso eu tiver uma serrinha que for repetitiva, presente aqui e aqui, eu consigo perceber isso e discernir. Qual é o grande problema dessa estratégia? Esse primeiro passo de quebrar grandes trechos de DNA e armazenar em vetores capazes para carregar ele é um pouco complexo e demorado laboratorialmente falando, certo? Por isso que essa estratégia aqui acabou se mostrando muito mais rápida e eficaz, resolvendo os problemas com uma técnica de bioinformática muito elegante que nós vamos ver mais adiante. Outros dois conceitos são extremamente importantes no quesito montagem de genoma. Um deles é a questão do contig e do scaffold. O contig nada mais é que quando eu pego um conjunto dessas sequências curtas que eu obtive no meu processo de sequenciamento e consigo montar uma sequência contínua maior. Ou seja, agora eu tenho um pequeno pedaço do meu quebra-cabeça que ele foi montado. É como quando a gente tem um quebra-cabeça e tem um pedacinho lá que é um céu branco. E aí você identifica todas as peças brancas e consegue montar aquela região. Aquela região se tornou o primeiro contig do nosso sequenciamento. Quando eu consigo unir esses contigs, seja porque eu sequenciei um trecho mais longo, as pontas de um trecho mais longo, eu não sei exatamente o que eu tenho aqui no meio do caminho, mas eu sei que este pedaço de DNA ele está relacionado com este pedaço aqui ao lado. Aí eu monto esses dois contigs em um único construto que eu vou chamar de scaffold. Esse scaffold ele é composto por um ou mais contigs. Aqui, por exemplo, eu tenho três contigs nesse meu scaffold, mas eu tenho trechos que eu não conheço a sequência. Eu sei mais ou menos quantos pares de base eu tenho aqui. Por exemplo, vamos supor que eu tivesse 10 mil pares de base aqui e mais 10 mil pares de base aqui. Eu sei que são 10 mil pares de base, mas eu não sei quais são esses pares de base, qual é a ordem do mesmo ali presente no genoma. Mas pelo menos eu já consegui organizar de uma maneira um pouco menos provisória a estrutura do meu genoma. Um problema que eu já comentei é das regiões repetitivas. Ou seja, se eu tenho, por exemplo, uma duplicação gênica no meu genoma, eu vou ter um pedaço dela em uma região e outro pedaço muito parecido em outra região, que não são relacionadas. Mas como eu estou trabalhando com pecinhas muito pequenas, essas pecinhas serão iguais. Aí, eventualmente, eu tenho uma região aqui no meu genoma que é idêntica à outra região. Quando eu faço sequenciamento e tento produzir a montagem final, eu acabo unindo essas duas regiões como se elas fossem uma única. Então, a minha sequência deduzida aqui embaixo, ela vai ser distinta e diferente da sequência real que a gente tem lá em cima. Não vai ser exatamente a mesma sequência produzida. Por quê? Porque essas regiões repetitivas acabam eventualmente atrapalhando no processo de montagem. Outro detalhe importante é garantirmos a fidelidade da informação que eu tenho ali. Além da ordem desses meus fragmentos, que precisa estar completamente correta em relação ao genoma, eu também preciso garantir que os nossos fragmentos contêm uma informação fidedigna. Ou seja, se eu falo que tem um A na posição 1.328, eu tenho que ter um A nessa posição. Como que nós garantimos isso se as técnicas de sequenciamento elas apresentam falhas? Nem todas elas conseguem mostrar uma grande qualidade durante esse processo. Qual é a estratégia, qual é a saída? Sequenciarmos várias vezes a nossa região. Lembra que o nosso genoma ele é fragmentado ao acaso? Então, eventualmente, nós vamos ter pecinhas não só que se sobrepõem, mas pecinhas que são muito parecidas.
Então, se eu começo a empilhar essas pecinhas, não, essa pecinha daqui, essa pecinha daqui, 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 eu crio uma determinada região, como vocês podem ver aqui, que eu tenho vários resultados de sequenciamento garantindo a informação da base que está aqui embaixo. Assim sendo, eu tenho mais precisão e mais certeza numa região como essa, onde eu tenho mais cobertura do meu genoma, do que numa região como essa, onde a cobertura é menor. Eu tenho apenas uma única sequência vermelha aqui, indicando que eu sei e realizei o sequenciamento da região. Então, assim, eu tenho mais confiabilidade no meu resultado, e isso é um parâmetro extremamente importante para eu avaliar a qualidade do genoma final montado. Se nós formos olhar molecularmente, de uma maneira um pouquinho mais detalhada, podemos perceber aqui, por exemplo, que eu tenho um C nessa posição, que veio desse primeiro read aqui em cima, esse segundo read aqui nos deu outro C, esse terceiro read nos indicou um T. Então, provavelmente, esse aqui é um erro de sequenciamento, dado que o outro também disse um C. Ou seja, eu tenho três informações falando que é um C e apenas uma delas falando que é um T. Seria 25% de chance de ser um T, de uma maneira um pouquinho mais simplificada. Entretanto, nós fazemos isso com maior profusão para podermos garantir que a sequência deduzida correta é a de um C. Se nós formos comparar e avaliar a ordem cronológica em que os grandes eventos de sequenciamento de genomas aconteceram, nós precisamos citar, primeiro em 1977, o sequenciamento do primeiro vírus completo. Logo adiante, ali, mais de uma década depois, em 1990, nós tivemos o início do sequenciamento do genoma humano. Foi um projeto que levou muito tempo, mas que começou na década de 90. Em 95, nós tivemos ali o primeiro genoma bacteriano sendo sequenciado, de Haemophilus influenzae. Esse genoma de Haemophilus influenzae já se mostrou um grande desafio, porque nós precisamos quebrar e sequenciar mais de 19 mil pedacinhos de DNA. Então imaginem, quando você compra e fica muito orgulhoso de montar um quebra-cabeça com 1.000 peças, imagine montar um com 19 mil peças, sendo muitas delas repetitivas e que não tem cores, apenas A, T, C e G. Então foi um trabalho muito árduo para você conseguir montar e conseguir produzir todas essas pedacinhos a serem montados. Com isso pronto, com este marco avançado, nós podemos então continuar com novos desafios. Nessa continuação, tivemos também o sequenciamento do genoma de Saccharomyces cerevisiae, a levedura que faz o pão em 1996, em 99 em C. elegans, aquele organismo modelo, também foi sequenciado. Drosophila melanogaster, a mosca da fruta, o cavalinho de batalha da genética, em 2000 teve o seu projeto de genoma encerrado e em 2001 foi publicado oficialmente o projeto do genoma humano. Lembramos lá do começo que comemoramos em 2020 os 20 anos, porque o Craig Venter anunciou o sequenciamento de 99% antes de terminar o rascunho desse nosso genoma. E até o final a gente vai entender por que que ainda é um rascunho somente, dado que até hoje ainda tem algumas regiões do nosso genoma que não têm a sequência completamente conhecida. Como já citado lá do começo, esse nosso simpático senhor aqui ao lado, Craig Venter, ele acabou publicando o rascunho do genoma humano na revista Science, no ano de 2001, e aqui, liderado pelo nosso amigo Franklin Collins, o DOE, ou seja, o Departamento de Energia dos Estados Unidos, liderando uma grande equipe mundial de pesquisadores, publicou na mesma semana na revista Nature as edições do genoma. Você vai me perguntar, por que dois grupos distintos competiram entre si e não uniram esforços em sequenciar o genoma humano mais rapidamente? O que acontece aqui? A estratégia utilizada pela equipe governamental, que reunia milhares e milhares de pesquisadores, ela era baseada na ideia do shotgun hierárquico, o que demorava muito pelo fato da necessidade de você ir produzindo esses clones iniciais e fragmentando o genoma. Já Craig Venter usou uma estratégia de shotgun direto, que nem aquela que eu mostrei anteriormente, ou seja, fragmentou tudo, saiu sequenciando tudo de maneira desencontrada e usou ferramentas de bioinformática mais eficazes para conseguir realizar a montagem. Ele também fez isso dentro de uma empresa privada. Ele montou uma empresa, Celera Genomics, única e exclusivamente para sequenciar o DNA. O que aconteceu foi que, muito provavelmente, o fato de você ter um competidor fez também com que o consórcio público andasse mais rapidamente e, com certeza, a entrada na jogada do Craig Venter fez com que o processo de sequenciamento do genoma humano ocorresse e terminasse muito mais rapidamente. Então, com o 2 em 2001 rascunho publicado, em 2002 nós tivemos o primeiro genoma completo, ou praticamente completo, de um mamífero sequenciado, que nos músculos do camundongo doméstico convencional. Em 2003 foi publicada uma versão mais refinada do nosso genoma, ainda com alguns trechos faltando, por isso que ele está ali finalizado, entre aspas, mas que já nos dava muita informação, ou a maior parte da informação das regiões codificantes e que viram proteínas.
Um outro avanço interessante é que em 2010 nós sequenciamos também o genoma do Homo Neanderthalis, ou dos Neandertais, ou seja, utilizando amostras de DNA muito antigas e preservadas em condições específicas, conseguimos também fechar esse genoma agora. Não do zero, por ser um genoma mais similar ao nosso, mas usando o nosso como referência para a montagem do mesmo. Agora a dúvida, então, é como realizar essa montagem. Quando você sequencia o primeiro genoma, não tem muito o que fazer. É do zero mesmo e sem muita noção. Mas conforme você vai adquirindo informações e conhecimento sobre outras espécies, caso você tenha uma característica chamada sintenia genômica, você pode utilizar essa característica para montar um genoma de uma espécie se comparando com outro. O que quer dizer isso? Sintenia genômica, sintenia entre dois genomas, é quando eu tenho a ordenação de genes similar em um genoma em relação a outros. Se nós observarmos aqui, nós temos uma sintenia de todos alguns cromossomos, comparando humanos, porco e boi, com a ordem dos genes muito parecida. Então, os genes que estão naquele cromossomo e a sequência deles no cromossomo, ela é muito similar. Outros, entretanto, a gente não tem o cromossomo inteiro, mas temos grandes regiões com a sintenia acontecendo. Assim, quando eu já tenho um genoma similar sequenciado disponível, como nessa situação aqui, eu uso esse genoma como referência para montar as pecinhas do meu quebra-cabeça. Entretanto, eventualmente, esse nosso quebra-cabeça vai ser composto de peças de um genoma do qual eu não tenho nenhuma informação. Então, se eu não tenho nenhum genoma sintênico que eu possa usar para fazer um início da minha montagem, eu preciso iniciá-la de maneira ab initio, ou seja, completamente do zero. Dentro desse contexto, uma estratégia matemática muito interessante chamada de grafos auxiliou e permitiu a montagem de genomas extremamente complexos. Um grafo nada mais é um elemento em que eu tenho vértices aqui ligados por arestas. Então, por exemplo, eu tenho 6 vértices nesse gráfico, identificados aqui por esse conjunto de 1, 2, 3, 4, 5, 6, e um conjunto de arestas, por exemplo, a aresta que liga o vértice 6 até o vértice 5, a 4, a aresta que liga o vértice 4 até o vértice 5, e assim sucessivamente. Mas de onde que surgiram esses vértices e como eles podem auxiliar na montagem de genomas complexos? Essa teoria dos grafos, então, ela surgiu de um grande desafio proposto há muito tempo atrás, que seria o desafio das 7 pontes de Königsberg. A ideia era que como eu poderia visitar a cidade de Königsberg representada aqui, passando por todas as suas 7 pontes, uma única vez, sem repetir a ponte, e visitar todas as ilhas que formam a cidade. Esse desafio matemático, basicamente representado aqui em cima, foi provado por Leonhard Euler, o Euler mesmo que vocês conhecem da matemática, como sendo impossível, ou seja, ele acabou frustrando muitos casais que tiveram que ser mais monótonos e passar mais de uma vez na mesma ponte, caso eles quisessem visitar a cidade como um todo. A grande vantagem foi que esse método permitiu o desenvolvimento de estratégias para, por exemplo, sequenciamento de genoma e montagens dessas estruturas extremamente complexas e similares. Basicamente, todos esses nossos pequenos pedacinhos, essas nossas leituras ou esses nossos reads que vieram do genoma, as nossas pecinhas, os quebra-cabeças, eles são quebrados ainda mais. Vocês podem parar e já ir pensando, mas que loucura, a peça já é pequena, eu já tenho muitas peças e vou quebrá-las ainda mais. Nós devemos lembrar que o genoma ele é composto por A, T, C e G. Conforme você vai quebrando a partir de um certo ponto, você vai reduzindo a complexidade desse nosso genoma. Claramente, vamos montar um genoma muito pequeno aqui. Eu vou quebrar, ou seja, eu vou usar um tamanho de K igual a 3. E vou produzir K-mers, ou seja, K-câmeros ou grupos de nucleotídeos 3 a 3. Se eu fizer isso com esses 7 reads obtidos no meu genoma, eu vou ter uma situação como essa. Por exemplo, se eu olhar aqui meu primeiro read, ele começa com CGT, que eu tenho aqui, CGT. Aí eu posso pular o primeiro C, vou ter GTG, GTZG. E assim sucessivamente. Eu tenho que cortar o primeiro read, o segundo read, todos os reads da mesma maneira. O que vocês vão perceber agora é que, eventualmente, eu tenho algumas repetições. Por exemplo, eu tenho um TGC aqui em cima e eu tenho um TGC aqui embaixo também. Logo, eu não preciso considerar o TGC duas vezes. Vou considerar esse TGC apenas uma única vez. Tendo, então, a listagem única de fragmentos 3 a 3 oriundos daquele meu genoma, eu posso, então, começar a realizar a montagem. Vamos supor que eu comecei aqui por esse GTG, que foi indicado ali. GTG, ele começa com GT e termina com TG. Logo, o que eu devo fazer é procurar aqui na minha lista de câmeras quais são os câmeras que começam com GT e terminam com TG. Por exemplo, eu tinha aqui esse CGT, que foi parar
lá daquele lado. Por quê? Porque agora eu tenho ele terminando com GT, que é o começo do próximo fragmento. Eu vou fazer isso sucessivamente. Por exemplo, o meu TG ele pode vir para cá, TG, C, ou para esse outro fragmento, TG, G. Aí eu posso tanto colocar uma seta nessa direção, quanto uma seta nessa direção. Quando eu vou seguindo e concluindo esse meu ciclo, eu produzi agora um conjunto de vértices e arestas que eu preciso percorrer para saber qual é a sequência real do meu genoma. Dentro desse sentido, eu posso percorrer um caminho único que dê uma volta em todas as pontes, passando uma vez em cada ponte e acessando todas as ilhas. Daí que a estratégia matemática desenvolvida por Euler se aplicou perfeitamente no sequenciamento de genomas. Então, se eu fizer essa visita uma única vez, eu consigo chegar e observar que a sequência do meu genoma começa com ATG, depois tem um TGG, só que o TG já estava no ATG, e eu consigo montar aqui que o meu genoma é ATG, GCG, TGC, AAT. Certo? Sem necessariamente eu ter que alinhar individualmente cada uma dessas nossas sequências. Depois eu posso, inclusive, pegar as minhas sequências originais e tentar alinhar ela agora contra esse genoma montado e observar, por exemplo, qual foi a profundidade da nossa montagem, qual foi a qualidade e a informação que eu posso garantir de cada uma dessas bases ali sequenciadas. Se eu visitar cada um dos vértices uma única vez, eu vou fazer uma montagem utilizando um ciclo hamiltoniano nesse nosso grafo. Outra possibilidade é, com base nesse mesmo grafo aqui representado, eu começar a montá-lo de uma forma um pouco diferente. Então eu pego aqui um único câmero, e vou olhar CA, que é o começo dele, AA, que é o final. Então, se eu pegar um CAA, eu vou separá-lo em CA e AA. Eu vou fazendo isso sucessivamente com todos os nossos câmeros do nosso vértice. E agora, eu vou visitar cada aresta uma única vez, e não cada vértice uma única vez. Então, agora, ao invés de passar uma única vez por cada ponte, eu só posso chegar em cada ilha uma única vez. Nesse sentido, eu vou começar a circular, por exemplo, ali a partir daquele ATG, venho para cá, venho, faço uma outra vinda para baixo, porque se por acaso eu viesse direto para cá, eu não conseguiria voltar sem ter que repetir um dos caminhos aqui. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e chegamos de novo no nosso início. Ao fazer essa visita, onde eu visito cada aresta uma única vez, eu faço um ciclo euleriano, mas no final das contas eu chego como indicado ali embaixo, exatamente na mesma sequência final montada. Vocês devem estar se perguntando o que acontece quando eu tiver um read, uma leitura do meu genoma, com algum erro sendo apresentado. Isso vai gerar bolhas no nosso grafo. Por exemplo, aqui, se nós observarmos, a sequência de baixo ela está completamente correta, mas nós tivemos um read aqui com uma sequência incorreta no meio dele. Ao ter essa sequência incorreta, você tem um desvio, ou seja, uma montagem alternativa. Essas bolhas podem ser resolvidas, por exemplo, alterando o tamanho do K. Ou seja, se você usa um K um pouco maior, eventualmente ele pode lidar melhor com regiões repetitivas e lidar melhor também com eventuais falhas. E a gente pode começar a resolver essas bolhas e encontrar qual é o caminho correto e, eventualmente, sequências repetitivas. Depois de realizar essa montagem usando um grafo, eu simplesmente volto nos meus reads, no meu sequenciamento original, tento alinhar o mesmo contra o genoma proposto e aí posso fazer os ajustes finais necessários. Para ficar evidente a necessidade e a importância do sequenciamento de genomas, nós podemos fazer genômica estrutural, que é simplesmente conhecer a estrutura do genoma como um todo, de maneira simplificada, e compreender a importância dessa estrutura genômica para uma determinada espécie. Nós podemos fazer genômica funcional, que vai estar obrigatoriamente atrelada com transcriptoma, ou seja, todos os transcritos produzidos a partir de um genoma, e proteoma, todas as proteínas produzidas a partir dos transcritos de um mesmo genoma, que vai justamente nos dar ideia sobre a funcionalidade, ou seja, que funções biológicas e moleculares aquele organismo executa tendo aqueles genes disponíveis. E genômica comparativa, que nos permite realizar análises filogenéticas distintas e avaliar, por exemplo, no longo prazo, quais são as relações evolutivas que deram origem às espécies presentes e avaliadas naquele momento. Análise de genômica comparativa, por exemplo, pode nos mostrar que normalmente genes do complexo maior de histocompatibilidade, que está relacionado com o nosso sistema imune, eles acabam se distribuindo de maneira similar em distintas espécies, sempre próximos a outros tipos de genes. Isso acaba nos dando uma boa indicação de que, por exemplo, por algum motivo, esses genes estão relacionados com os receptores de odor, ou seja,
a composição das suas defesas imunes, ela de alguma forma pode ser selecionada sexualmente pela compatibilidade de odores ali entre os animais que estão acasalando. Outra possibilidade da genômica funcional é compreender de maneira quantitativa, mas geral, quais são as funções moleculares que o organismo pode desempenhar. Por exemplo, se eu tenho aqui chaperonas, eu sei que são proteínas envolvidas com o cuidado e a montagem de outras proteínas, ou outras funções moleculares e como elas são distribuídas. Isso é particularmente interessante em organismos de interesse biotecnológico, dado que, se eu conheço melhor as funções desse genoma, eu posso assumir quais delas são úteis e como aquele organismo pode ser utilizado de maneira industrial. Conhecendo esse nosso genoma de uma maneira geral, e sabendo as regiões funcionais, nós podemos ver, por exemplo, que graças ao fato do nosso genoma apresentar cerca de 2% de regiões efetivamente funcionais em termos de produção de proteína, nós podemos sequenciar apenas essas regiões, ou seja, sequenciar apenas as nossas regiões exônicas e alguns íntrons no meio delas, mas não toda a parte não codificante que não esteja dentro de genes do genoma humano. Assim, utilizando uma estratégia de amplificação diferencial, onde eu separo e utilizo probes que vão, aspas, pescar esse nosso DNA exômico, eu posso sequenciar, ao invés de os 3 bilhões de pares de base, apenas 2% disso, facilitando e deixando o processo com um custo inferior. Assim, sabendo como o nosso genoma foi sequenciado e depois como ele foi montado, nós podemos tranquilamente comemorar os 20 anos do anúncio de 99% de sequenciamento do nosso genoma. Se por acaso você quiser voltar a algum ponto específico da aula para revisar, pode utilizar aqui embaixo, como vocês estão vendo ao lado, a nossa minutagem que está disponível na descrição do vídeo. Até a próxima!